Vagisil deu mais um grande passo para uma higiene íntima saudável. Vagisil Mais. É mais! Vagisil Mais é hipoalergênico. Tem o pH ideal para as defesas naturais. É muito mais! Vagisil Mais. Protege sua intimidade todos os dias e previne eventuais odores. Novo Vagisil Mais. A confiança íntima da mulher. É demais!